meus amores, tudo bem com vocês? Comigo estou bem, graças a Deus. Então aí, gente, se você é novo também aqui no meu canal, não vai custar nada você se inscrever e ativar o sininho, porque você não vai pagar nem cartão de crédito, nem boleto, nada do tipo. Tudo de graça, tudo de graça. Olha aí, um conteúdo diretamente para você. Então, ajuda aí, vai, ajuda aí. Esse aqui foi o resultado da minha hidratação. Eu amei, achei perfeito, como sempre, né? Meu cabelo sempre ama tudo. Então, faz aí na sua casa que você vai amar. Não precisa ser específico o creme que eu usei. Você pode usar um creme que você tem na sua casa, beleza? Então é isso, meus amores. Espero que tenham gostado do vídeo. Se já gostou, não esquece do joinha, não se esquece de ativar o sininho. E é isso aí, um beijo de luz no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo.